DLP tambah DLP hanya somos entidades gubernamentales, estados yang ida, konsel empresa somos hanya entidades estados yang ida, hutu-hutu Hanoi atau dan desenvolve media di Timor, no hutu-hutu yang Hanoi hanesang atau promove liberdade imprensa, liberdade expressão e intimidação. Então, a atividade hoje é a tua continuação, né? Acordo de cooperação entre FTLP e o Conselho de Imprensa de Timor-Leste. Agradeço também a FTV Viva a tua continuação e o comitimento de Hanesa, a tua continuação marcada, né? Posição de Hanesa, a tua ita, Hamudu. Qualquer momento, Conselho de Imprensa dele usa espaço cireira, RTTL, onde dele dissemina ou força informações para o público. E a minha nota ia tirar um conto quando ele celebra a Lorum Liberdade de Imprensa em mim, nos Lorum 5 de 8, 15, desculpa dizer. 16 de outubro em mim ia Balibó e vou te ver que a minha nota em minha resultado, né? Mesmo que prepassa um lado máximo, mas resultado mais positivo. A minha até tem que atacar sucesso em meu colega Ciro Maiduci, Conselho de Imprensa em minha esforço tomar. Liberdade de imprensa, a minha liberdade. E daí, a tomar a força de lutar, canal principal, Conselho de Imprensa, né, be, a tur e a lei de comunicação social, nomos decreto-lei, né, a tur, criação do Conselho de Imprensa, né, a tu bele unsa, a tu bele promove liberdade de expressão ou liberdade de imprensa. Ia cooperação nebe durante nelao os colegas ser nebe mandato uluk nian e ami continua o mandato ida nia ami hing katak RTTL se nafatin sai persiru nebe lausit persiru konstruktivo mas ami hing katak sai persiru kritik ia itenia cooperação nebe kritik tamba sai da makakari konsul di imprensa to e saya dah makakara kursi RTTLP bila saya diskusam ya nivel program ini i con certeza con aba unsa ni conteúdo contents nebe que Conselho de Imprensa seguri atupai programa Unia Liberdade Liberdade de Imprensa Unia Liberdade ini si halai liubo unsa atupai habela informasaun nebe atur ya lei de comunicação social e de liu na Conselho de Imprensa. Ao fim que cari que ia nessan custo ka o ia nessan cooperação ne ia ni efeito balum que tecnicamente precisa ita lo coordenação depois diretor programação ho diretor executivo se tura muito ka tu bele o insa bele resolve.